Boa tarde, minha linda senhorita. Por favor, eu gostaria de comprar um disco de música erudita. Música bonita? O senhor entrou no lugar certo. Nós temos várias. Oh. É só escolher qual tipo que o senhor deseja. Bem, eu gostaria de comprar um disco de ópega. Ópega? É. Já sei, música de carnaval. Ai, pega, não quero ser. Senhorita, não é nada disso. Ópega, eu estou querendo uma ópega. Ópega é aquele estilo de música onde os cantores cantam assim: fígado, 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 fígado. O senhor acha que para comprar fígado precisa cantar desse jeito? Pia, mas a mais, isso aqui não é um açougue. O senhor não deu para reparar que isso aqui é uma loja de disco? Ora, tá pensando o quê? Senhorita, por favor, eu não estou pensando nada. Eu só estou querendo comprar um disco de ópega. Eu já falei que nós não temos esse tipo de música aqui. Ô, senhorita, ópega é a coisa mais velha que existe no mundo. Como é que não tem aqui? Ópega é aquele estilo onde as cantogas cantam assim. Nossa senhora, nós não queremos esse tipo de música aqui, cavaleiro. E eu não tenho paciência, cavaleiro. Fala com meu marido, fala que ele lhe atende. Ô, Fino! Atenda o cavaleiro, Fino. Não tenho paciência. Calma, calma. Pois não? O cavaleiro, o que eu posso servir? Bem, eu queria comprar uma ópega para minha namorada. Ah, eu entendi. O senhor queria dar um pega na sua namorada, não é? Diz uma coisa para mim. Boa. Por favor, cavaleiro, olha o respeito, hein? Olha o respeito. Eu sei, cavaleiro. Afinal de contas, cada um pega onde achar melhor, né? Cavaleiro, eu não estou querendo pegar em ninguém, nem em coisa nenhuma. Eu só estou querendo comprar um disco de música erudita. Música cogal, vocês têm? Ah, música de congá? Não, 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 não. É batuque de macumba, não é isso? Não, cavaleiro, não é nada disso. Boa tarde. Oh, que isso, senhor Alipe? Não precisa se assustar, porque hoje eu não vou bater no senhor. Oh, ainda bem, Dona Servina, ainda bem. Então, por favor, me ajude a explicar para esse casal de burgos que eu só estou querendo comprar uma ópega para dar de presente para minha nova namorada. Ah, é só isso? É. Ah, o que ele está querendo é a ópera Rigoletto para dar para a namorada dele. Era isso que eu estava querendo. Ah, mentira! O senhor chegou aqui pedindo música de carnaval e batuque de macumba, não foi? Foi. Mas senhorita, mas e qualquer gravação clássica, então a senhora não teria? Temos sim. Temos essa aqui, vê se serve. Ah, sim. Boa. Muito boa. Escuta aqui, cavaleiro. Está chamando minha mulher de boa, é? Perdão, cavaleiro. É que está ganhado. Será que eu poderia passar a mão? E ainda por cima de já estar ganhado, quer me passar a mão? Mas... Meu cavaleiro, eu não disse uma barbaridade dessas, não. Pois olha aqui, você vai passar a mão no raio que o parto tá legal. Eu vou quebrar tua cara e jogar dentro da vitrola. A minha cara na vitrola? Mas... Que isso, que horror! Vamos para outra loja, viu, senhor Arif? Essa gente aqui é muito grossa. O senhor Arif foi pedindo uma coisa. Qual das áreas do Rigoletto que o senhor gosta mais? Bem, a minha águia preferida do Rigoletto é o Cagonome. Agora eu não posso mais nem comprar um disco de ópega sossegado. Será que nunca ninguém vai me entender de goga?